Tudo bom, pessoal? Bom, galera, eu tenho recebido já vários pedidos aí de alguns amigos, o pessoal aí do Facebook, e essa semana eu recebi aí de novo um pedido desses. Eu já tenho relutado algum tempo para falar sobre isso, por isso que eu demorei para fazer um vídeo em relação a isso. O pessoal tem pedido aí para mim mostrar as minhas lâminas favoritas para o mato. Eu relutei, por quê? Porque a maioria das minhas lâminas favoritas são um pouco mais caras que as lâminas normais, de uso mais comum, digamos assim. Mas eu vou fazer uma série de vídeos, vou tentar mostrar as minhas ferramentas preferidas aí, fazer uns pequenos comentários. Então vou dividir por categorias para não ficar aí um vídeo muito longo. Então vai ficar uns vídeos mais curtos aí, mais fáceis de visualizar. Eu vou começar falando das minhas machadinhas preferidas. Eu gosto da machadinha, isso todo mundo já sabe, e busquei aí por um bom tempo alguns itens melhores, mas machadinhas melhores. Eu não tenho uma lâmina especificamente preferida, que eu só venho para o mato com ela. Eu gosto de todas as minhas lâminas. As machadinhas em si, cada uma tem uma história, assim como as outras lâminas, as facas e os facões. Então eu procuro sempre trazer uma ferramenta diferente para o mato e usar todas as minhas. Todas são usáveis e bem usadas. Bom, essa machadinha já tem um vídeo falando sobre ela, demonstrando ela em uso. Essa é uma machadinha nórdica aí, feita pelo cuteleiro André Navarre. Essa é uma das minhas preferidas para o mato, realmente. É uma machadinha muito boa. É linda, não é apenas boa, ela é linda. O desenho dela aqui remete aos machados nórdicos aí, aos machados vikings. Ela é feita em aço 5160. A têmpera dela, o que que diferencia das outras machadinhas, que eu acho que ela é melhor, que é uma das minhas melhores machadinhas. A têmpera dela é muito boa, que confere aí quase 60 HRC de dureza. Isso para uma machadinha é além do que a gente está acostumado, entre 50 e 55. Então isso proporciona uma melhor retenção de fio e um corte extraordinário. Então essa é uma, não é a preferida, é uma das minhas preferidas que eu trago para o mato, é essa do Andrei Navarre. Não dá. Outra aí que eu tenho um carinho muito grande, é uma das minhas preferidas para o mato, é essa machadinha. Essa machadinha foi feita pelo Aldo Vordel. Essa machadinha é mais leve do que a do Andrei, que tem 640 gramas, se não me engano. Essa aqui deve ter uns 350. Eu não pesei essas machadinhas em casa, estou até com o cabo meio sujo, porque eu já usei ela no último campo. Essa aqui foi feita pelo Aldo Vordel, é um grande mestre. Ele não é cuteleiro, ele é um mestre meu, foi um dos meus mestres aí quando eu era criança. Eu já falei sobre ele no vídeo dessa machadinha, mostrei ela em uso. Então ela é uma das preferidas porque ela é muito boa para uso, ela é leve e tem assim um valor sentimental muito grande envolvida, mas como ferramenta em si, é também uma das minhas preferidas. Outra que realmente é uma das minhas preferidas para usar no mato, esse acampamento eu cortei lenha apenas com ela. Eu ia falar num vídeo separado, mas como envolve também as machadinhas, eu ia falar de Tomahawks, mas eu trouxe apenas esse. Esse é um Tomahawk Piperhawk da Cold Steel.
ele é importado, é claro, mas é um excelente custo-benefício, não apenas para arremesso, mas para você usar ele apenas como machadinha, é excelente, tem um poder de corte absurdo. Dá uma olhadinha aí no vídeo que eu tenho falando desse Tomahawk. Então, de Tomahawk, esse é o meu preferido, de machadinha, essas duas aqui. Mas galera, vou falar uma coisa. Por que que eu relutei muito em fazer esse vídeo escolhendo uma machadinha? Porque você não precisa ter uma machadinha do André artesanal. Todo mundo sabe que uma lâmina artesanal tem o seu custo elevado. E é justificado, porque dá trabalho fazer uma obra dessas. Mas você não precisa ter uma lâmina importada igual esse Tomahawk para você vir para o mato. Tudo que eu faço com essas machadinhas, que são excelentes, eu consigo fazer com essa aqui, ó, que é uma São Romão, apenas com cabo modificado. Por que que eu insisto nisso? Porque tem gente aí que acha que precisa ter ferramenta, precisa ter lâmina importada para vir para o mato praticar o bushcraft ou praticar arte mateiro, o que você quiser chamar. Não precisa, essa machadinha custa 15, 18, 20 reais, no mais caro que encontrei. E você pode vir para o mato e fazer a mesma coisa que eu faço com essas aqui, que tem seus valores elevados. Essa é artesanal, é mais cara. Essa aqui foi um presente do grande mestre aí, mas ele não faz isso aqui para vender, ele só presenteia os pupilos deles, digamos assim. Essa aqui é fácil de comprar aí, importando ela. No Mercado Livre é um pouco caro, mas se você importar, você vai pagar aí cerca de 70, 90 reais com frete. É um preço excelente pela ferramenta. Mas tudo isso você consegue fazer com essa São Romão. Tudo. Ela é mais fininha, mais difícil de rachar lenha, mas com um jeitinho, um pouco de técnica, você chega lá também. Esse foi o primeiro vídeo aí da série das minhas lâminas favoritas. Espero que não tenha ficado cansativo. Um abraço a todos.